legais desse projeto é que a gente tem 14 artistas no elenco. E aí você tem uma produção que pega esses artistas e coloca eles durante um tempo com o objetivo de produzir uma música. Meu nome é Vini Lima, eu sou o diretor e roteirista dessa série. A música em si já conta uma história. E nesse caso a gente ainda tem o audiovisual, que acaba inspirando as pessoas porque elas podem tipo ver os artistas durante o processo e aí entender um pouquinho da personalidade de cada um. E essa galera teve que traçar um caminho, teve que se jogar até chegar onde estão hoje. Então, por isso que é legal ver um pouquinho do trabalho, como que rola, como que se faz para chegar num resultado. A gente pôde filmar tudo que estava rolando, nos corredores, nos estúdios, e depois ainda veio o clipe. Action. Meu nome é Diego Eugênio, muitos me conhecem como Madruga. Eu ando de skate, eu filmo, edito, sou diretor do videoclipe. Fiquei muito feliz do convite da Arnett com a parceria do Rapbox para fazer esse projeto. Tem tudo a ver com o nosso lado que é rua também, que a gente tem já esse lado que é o skate, o grafite, a moda, no, nossa cultura aí. Até quem não sabe dançar, vem na dança. Eu vim de antigos, menor com deixa trampar. Cresce o vinho, Rariel da Leste de Angar. Fizemos o take do Mikezinho. Pô, tava ficando show demais, já deu pra sentir aí a parada. Eu sou JP, a.k.a. J Possibility, e sou responsável por essa belezinha aqui, ó. O motion design, direção de arte e edição dessa websérie e também do videoclipe. Para um videoclipe sair bem feito, os bastidores é muito importante estar em sintonia. E a gente tem que inserir todos os elementos que fazem parte do projeto Underdog Creators, que é o skate, o grafite, o figurino, a dança. E tudo isso casa muito bem com o que a gente faz, que é música. Começou, né? Quando você une todos esses elementos em um só audiovisual, você tem um trabalho que é praticamente impecável. Salve, galera! Agora vai pegar aquele spoiler pesado do clipe. Se liga! Play! E o rooftop foi muito importante para a gente estar mostrando a panorâmica da cidade, a visão urbana, e a música é no topo. Então, para representar isso, a gente coloca o DJ lá em cima, a galera se divertindo. Aê, o drone vai subir! E vamos lá! Ação! Foi som! Beleza, quanto tempo você acha o carro? Gente, o carro vai aqui, acho que uns 40 minutos. A importância do carro no videoclipe é a gente pensar como o Léo vai chegar e pensar alguma coisa que tenha a ver com ele. A gente pensou no carro porque ele gosta bastante de carro. Esse carro aqui é um Shelby Cobra, monstro, V8ão, nave. Patrão, fazendo um pulso. Léo de Nós, olha lá, olha, acelerando, passa assim. Acostumada a pilotar palio. Galera, essa cena tá sendo uma cena muito especial. A gente preparou até dancinha, a gente fez como se fosse um palco principal aqui. Acho que essa cena é uma das mais importantes. E esse ângulo aqui talvez vocês não vejam em casa, então o ângulo da gente gravando a parada e acontecendo de verdade, né? Tá um clima muito da hora. Os meninos fizeram coreografias, tem uma andando de skate, então tá sensacional. Vamos lá! Vai, refrão, refrão! E acho que o mais incrível desse projeto todo se resume na união. De você unir o audiovisual, de você unir a música, desde o beatmaker até chegar na voz do MC. E cada artista traz a sua vivência, a sua cultura, né? Um tá mais próximo do skate, outro tá mais próximo da música, outro tá mais próximo da dança, outro tá mais próximo do DJ. E quando se juntam, todos se completam, né? E aí? É doido, hein? Tá da hora esse trampo, hein? Vai ficar bom, hein? Ó! Oh. E queria falar um negócio pra vocês. Se inspirar é uma das melhores coisas que tem pra vida, pra você ser melhor, pra você evoluir. E a gente tem que sempre buscar inspiração não só na coisa que você faz, tá ligado? Não só na música, mas em tudo. A vida inteira tem que te inspirar, tá ligado? Isso. É bom.
E aí, Jay? Agora é a fase final dessa criação louca, né? Vamos editar, fazer a cor, fazer o after. Aí renderizar, lançar no canal. Esquece. Dança, direção, roteiro.